Reaberta a sessão, passamos à ordem do dia. Comunico, senhores líderes, que eu farei uma inversão de pauta. Pedidos de informação. Pedido de informação 661, autor deputada Marlene Fengler, solicitando ao secretário de Estado da Infraestrutura e Mobilidade informações acerca do projeto de construção de ponte interestadual sobre o Rio Uruguai, ligando os estados do Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Moções. Moção 899, autor deputado Sargento Lima, cumprimentando os policiais militares Cabo Odair Garbila e o soldado Michel Olívio Tesser Busolin, por conseguirem evitar que um homem cometesse suicídio se jogando da estrutura da ponte sobre o rio Itapocu. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Moção 910, autor deputado Sargento Lima, cumprimentando os guardas municipais Antônio Carlos da Silva, Claudemir Ferreira dos Santos e Vinícius Trindade, pelo trabalho de busca e prisão de um foragido por crime de homicídio, aborto criminoso e ocultação de cadáver. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Moção 911, autor deputada Luciane Carminati, cumprimentando a direção da Escola de Educação Básica Bom Pastor, no município de Chapecó, pelo desenvolvimento do protótipo para reabilitação pulmonar de pacientes com sequelas da Covid-19, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Requerimentos. Requerimento 1870, autor deputado Bruno Souza, solicitando à diretora do DETRAN informações acerca da adesão do sistema de notificação eletrônica. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Esta presidência comunica que defere os seguintes requerimentos. Requerimentos 1841 a 1869, 1871 e 1872. Esta presidência comunica e encaminhará aos destinatários, conforme determina o regimento interno, as seguintes indicações. Indicações 2123 a 2146. Votação da redação final do projeto de lei 318.9/2021, autor deputado Jerry Comper, denomina prefeito Aziso Flores da Cunha a rodovia SC-408 no trecho compreendido entre os municípios de Major Gersino, entroncamento SC-108 e Alfredo Wagner, entroncamento SC-350. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 335.0/2021, autor deputado José Milton Schaefer, altera o anexo único da lei 16.733 de 2015, que consolida as leis que dispõem sobre o reconhecimento de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina, para alterar a denominação da Fundação Anita Garibaldi de Laguna para Instituto Cultural Anita Garibaldi de Laguna. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 376.8/2021, autor Comissão de Constituição e Justiça, altera o anexo único da lei 16.733 de 2015, que consolida as leis que dispõem sobre o reconhecimento de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina, para alterar a denominação da Associação de Moradores do Bairro Bezenelo para Associação Beneficente Bezenelo. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra.
Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 377.9/2021, autor Comissão de Constituição e Justiça. Altera o anexo único da Lei 16.733, de 2015, que consolida as leis que dispõem sobre o reconhecimento de utilidade pública estadual no âmbito do Estado de Santa Catarina, para alterar a denominação do Serviço de Ação Social da Igreja do Evangelho Quadrangular para Serviço de Ação Social de Integração, Educação e Qualidade. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Senhor presidente, deputado Jair Mioto. Oi, deputado. Senhor presidente, apenas quero parabenizar o trabalho desenvolvido pela Associação Serviço de Ação Social, Integração, Educação e Qualidade na cidade de Joinville. É um trabalho de referência, tanto na assistência social, quanto no atendimento a dependentes químicos, moradores de rua. Trabalho feito com muito amor, muito carinho, muita dedicação. E parabenizar esta casa também por essa mudança na razão social, na designação dessa associação tão importante para o Estado de Santa Catarina. Muito obrigado. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único da admissibilidade da medida provisória 245/2021, autor Governo do Estado. Altera a ementa e o artigo 1º da Lei 17.939, de 2020, que suspende até 30 de setembro de 2021 a obrigatoriedade de manutenção das metas quantitativas e qualitativas contratualizadas pelos prestadores de serviços de saúde de média e alta complexidades no âmbito das gestões estadual e municipal, bem como da política hospitalar catarinense. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela admissibilidade. Em discussão. Para discutir, com a palavra, o líder de governo, deputado José Milton Schaefer. Deputado Mauro, senhores deputados, essa medida provisória, nós já votamos outras aqui, ela apenas prorroga o prazo para que o governo possa continuar pagando os hospitais municipais, hospitais filantrópicos, que em função da pandemia deixaram de fazer uma série de cirurgias e que o governo não pode exigir metas desses hospitais, mas os hospitais têm as suas despesas no dia a dia. Também, da mesma forma, a política hospitalar. Enquanto durar a pandemia, a Secretaria de Saúde não cobra meta de atendimento dos hospitais. E essa medida provisória, ela autoriza o governo a pagar sem essa exigência. Portanto, queria pedir aqui o apoio dos colegas deputados, porque isso é de interesse também da rede filantrópica de hospitais aqui de Santa Catarina. Obrigado. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. PSTB vota a favor, senhor presidente. Com o voto da bancada do PSDB, aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único da admissibilidade da medida provisória 246/2021, autor Governo do Estado. Altera os artigos 3º, 4º e 12 da Lei 18.007 de 2020, que estabelece medidas temporárias a serem adotadas no âmbito da Secretaria de Estado da Saúde para o enfrentamento da emergência de saúde pública de importância internacional decorrente do coronavírus responsável pelo surto de 2019. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela admissibilidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 148.9/2021, autor deputado Ricardo Alba. Altera a lei 17.335 de 2017 para incluir o dia 28 de abril como o dia da conscientização sobre a doença de Fabry e adota outras providências com emenda substitutiva global e pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, Comissão de Saúde, em discussão. Com a palavra, o autor, deputado Ricardo Alba. Senhor presidente, de uma forma muito breve, quero pedir o apoio dos colegas deputados. A doença de Fabry, deputado Vicente, que é médico, pode até explicar melhor, é uma doença rara que vem acometendo muitas pessoas e requer uma conscientização sobre o assunto. Por isso, a data instituída por lei para chamar justamente a conscientização sobre essa doença, sobre formas de prevenção e de cura
também da doença ou de tratamento. Obrigado e conto com o apoio dos colegas deputados. Não havendo mais quem queira discutir em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 263.0/2019, autor deputado Coronel Mocelin, equipara o doente renal crônico às pessoas com deficiência para fins de acesso ao percentual legal de vagas destinadas às pessoas com deficiência no âmbito do Estado de Santa Catarina. Dentro deste projeto foi apensado o PL 258.3, com emenda substitutiva global e pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça e Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, parecer contrário da Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público. Em discussão. Para discutir, presidente. Para discutir, com a palavra, deputado Coronel Mocelin, na sequência, doutor Vicente Caro Preso. Quero cumprimentar o presidente, novos colegas, é uma alegria estar de volta à casa. E eu quero também pedir o apoio a esse projeto que acomete muitas pessoas que precisam fazer hemodiálise, por exemplo, e eles precisam de se deslocar 3-4 vezes por semana para fazer a hemodiálise, e eles não podem ser considerados uma pessoa normal, eles têm que concorrer com vagas com as outras pessoas que não têm esse tipo de deficiência. Então, vários estados já têm essa lei aprovada, tem decisão até do Supremo, por isso eu peço apoio dos colegas para fazer com que esse projeto aqui em Santa Catarina também tenha essa validade. Obrigado, presidente. Para discutir a matéria, com a palavra, deputado doutor Vicente Caro Preso. Senhor presidente, senhor autor do projeto de lei, Coronel Mocelin, parabenizo o autor e digo a todos os deputados e deputadas que é um projeto que vem fazer justiça, já que as pessoas que estão em fase avançada da doença renal crônica e mesmo os transplantados, eles merecem um tratamento diferenciado. Portanto, nós pedimos para a presidente da Sociedade Catarinense de Nefrologia um parecer técnico para que não houvessem exageros, para não se fazer injustiça em relação a todos os portadores de doença renal. Então, fica aqui o agradecimento ao autor da lei. E, realmente, os renais crônicos, e principalmente as pessoas transplantadas, seguindo o que prevê esse projeto de lei, sentir-se-ão muito agradecidos. Senhor presidente. Presidente, pela ordem. A matéria com a palavra o deputado Ricardo Alba, na sequência, deputado Valdir Cobalcini. Senhor presidente, quero parabenizar o colega deputado Mocelin, quero me colocar ao lado dele nesse projeto de lei. Eu tenho acompanhado de perto o trabalho de instituições que tratam dos rins, a nefrologia, né? E esse projeto que equipara o doente renal crônico às pessoas com deficiências para fins de acesso ao percentual de vagas destinadas à pessoa com deficiência, é muito bem-vindo nesse parlamento, chega em boa hora, e é uma medida de justiça, né? A gente tem que apoiar as pessoas que passam por esse tratamento. Eu acompanho de perto o trabalho da Renal Vida, em Blumenau, em Brusque, em Rio do Sul, e sei que o tratamento com hemodiálise não é um tratamento fácil. Tem que ter o apoio do parlamento catarinense, fazendo essa equiparação, sim, e resguardando direitos dessas pessoas que estão doentes e precisam de todo o nosso apoio. Parabéns, deputado, meu voto é favorável. Palavra, deputado Valdir Cobalcini. Senhor presidente, deputado Mauro de Nadal, igualmente quero cumprimentar o deputado Mocelin pela iniciativa da apresentação desse projeto de lei em Santa Catarina. E deputado Vicente Caro Preso, sua manifestação contribuiu muito para o convencimento, por certo, do plenário. Nós temos milhares de pessoas que sofrem e que 3 vezes por semana têm que fazer a hemodiálise, e muitos desses portadores, desses pacientes, não têm na sua cidade os equipamentos para fazer a hemodiálise, tem que viajar
muitos quilômetros, 3 vezes por semana, para fazer, enfim, praticamente a transfusão do sangue, a limpeza, a troca. Então, é um sacrifício imenso. E quando chega a um estágio crônico, só mesmo o transplante, então é um sacrifício imenso e esse projeto, creio que ele faz justiça e ele ameniza um pouco o sofrimento dessas pessoas e dos familiares. Então, eu quero aqui dizer do nosso voto a favor e também sugerir aqui a bancada até o voto também pela aprovação. Obrigado. Não havendo mais quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por maioria. Discussão e votação em turno único do projeto de lei 338.2/2021, autor deputado Milton Albus, denomina Antônio Guedert, o trecho da rodovia SC 486, compreendido entre os municípios de Botuverá, quilômetro 65.4, e Vidal Ramos, quilômetro 107.8, entroncamento com a rodovia SC 110, com pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça e Comissão de Trabalho e Comissão de Transportes e Desenvolvimento Urbano. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado por unanimidade. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Fernando Krelin. Só gostaria de cumprimentar meu amigo profissional de educação física, vereador de Itajaí, o Paulo Mais, que está aqui também conselheiro do Conselho Regional de Educação Física. Seja sempre muito bem-vindo. Consulto, senhores líderes, nós temos alguns projetos para apreciarmos extra pauta, se ninguém fizer objeção. Nós discutiremos e votaremos na tarde de hoje. Senhor presidente, gostaria de saber o teor dos projetos. Sim, vou lê-los, para depois colher a concordância ou não dos senhores líderes. PL 152.5/2021, autor deputado Bruno Souza, acrescenta parágrafo 4º ao artigo 40 da Lei 10.297, de 1996, a fim de prever as modalidades possíveis de restituição do excedente das operações de substituição tributária. PL 297.0/2021, autor Governo do Estado, autoriza a doação de imóvel no município de São José. PL 356.4/2021, Governo do Estado, autoriza a concessão de uso de imóvel no município de Laguna. PL 387.0/2021, autor Governo do Estado, altera o artigo 1º e o anexo único da Lei número 18.131/2021, que autoriza a abertura de crédito especial em favor da Secretaria de Estado da Infraestrutura e Mobilidade e adota outras providências. E PDL 5.8/2021, de autoria da mesa, altera o artigo 1º do Decreto Legislativo 18.332/2020, que declara estado de calamidade pública em Santa Catarina para fins do disposto no artigo 65 da Lei Complementar 101/2020. Seriam esses projetos. Consulte, senhores líderes, se estão de acordo para que os submetemos em discussão e votação. Desculpa, presidente, quais são os projetos? PL 152.5/2021, PL 297.0/2021, PL 356.4/2021, PL 387.0/2021 e PDL 5.8/2021. Perfeito. Presidente, eu até conversei agora com o deputado Bruno sobre o PL 152, de que o governo precisa analisar algumas questões aqui, avaliar na questão tributária também, com o compromisso da gente votar esse projeto na terça-feira, independente de vir ou não parecer lá do governo. E aí conversei com o deputado Bruno, que é o autor, de maneira... E construímos esse acordo. Então, eu pediria que apenas esse projeto não fosse votado hoje, para que, tendo em vista que é uma matéria tributária e é um texto que... Tem muita coerência, mas precisa ter aqui uma análise também da área tributária do governo para que a gente tenha segurança nos encaminhamentos e talvez até de aprovar esse projeto, que eu acho que ele é importante. Com a concordância do autor e do encaminhamento do líder do governo, então estamos retirando de extra pauta este projeto.
Em discussão, projeto de lei 297.0/2021, autor Governo do Estado, autoriza a doação de imóvel no município de São José, com pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, Finanças e Tributação, Trabalho, Administração e Serviço Público. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, é em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Ricardo. Só gostaria de registrar a grata presença do prefeito Zirk de Guabiruba e do seu vice Clédson no plenário desta casa, que nos honram com sua presença. Obrigado. Em discussão e votação, projeto de lei 356.4/2021, autor Governo do Estado, autoriza a concessão de uso de imóvel no município de Laguna, com pareceres favoráveis das comissões de Constituição e Justiça, Finanças e Tributação, Trabalho, Administração e Serviço Público. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, é em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação do PL 387.0/2021, autor Governo do Estado, altera o artigo 1º e o anexo único da Lei 18.131/2021, que autoriza a abertura de crédito especial em favor da Secretaria de Estado da Infraestrutura e Mobilidade e adota outras providências, para ser favorável da Comissão de Finanças e Tributação. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Discussão e votação do PDL 5.8/2021, autor Mesa, diretora desta Casa, altera o artigo 1º do Decreto Legislativo 18.332/2020, que declara estado de calamidade pública no Estado de Santa Catarina, para fins do disposto no artigo 65 da Lei Complementar 101/2020, em discussão. Presidente. Com a palavra, deputado Sargento Lima. Só para acompanhar aí o meu posicionamento nas comissões que eu faço parte, por onde tramitou esse projeto aí, na Comissão de Finanças, para ser mais específico. Fui contrário lá e serei contrário aqui no plenário, aqui, presidente. Não havendo mais quem queira discutir, em votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por maioria. Esta presidência encerra a presente sessão e convoca outra extraordinária para as 16h25. Está encerrada a presente sessão. Havendo o quórum regimental e sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão extraordinária. Em votação, redação final do projeto de lei 148.9/2021, autor deputado Ricardo Alba, altera a lei 17.335/2017 para incluir o dia 28 de abril como dia da conscientização sobre a doença de Fabry e adota outras providências. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Em votação, a redação final do projeto de lei 263.0/2019, autor deputado Coronel Mocelin, equipara o doente renal crônico às pessoas com deficiência para fins de acesso ao percentual legal de vagas destinadas às pessoas com deficiência no âmbito do Estado de Santa Catarina. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 338.2/2021, autor deputado Milton Obos, denomina Antônio Guedert o trecho da rodovia SC 486, compreendido entre os municípios de Botuverá, quilômetro 65.4, e Vidal Ramos, quilômetro 107.8, entroncamento com a rodovia SC 110. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 297.0/2021, autor Governo do Estado, autoriza a doação de imóvel no município de São José. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 356.4/2021, autor Governo do Estado, autoriza a concessão de uso de imóvel no município de Laguna. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram.
Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do projeto de lei 387.0/2021, autor Governo do Estado. Altera o artigo 1º e o anexo único da Lei 18.131 de 2021, que autoriza a abertura de crédito especial em favor da Secretaria de Estado da Infraestrutura e Mobilidade e adota outras providências. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Votação da redação final do PDL 5.8/2021, autor mesa diretora, altera o artigo 1º do Decreto Legislativo número 18.332 de 2020, que declara estado de calamidade pública no Estado de Santa Catarina para fins do disposto no artigo 65 da Lei Complementar número 101 de 2020. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por unanimidade. Fim da ordem do dia, passamos às explicações pessoais, pelo tempo de até 10 minutos. Fará uso da palavra o deputado Bruno Souza. Passou a vez, vou usar um minutinho e depois o deputado Bruno já vai fazer a utilização do tempo. Ok, deputado. Senhores deputados, muito boa tarde a todos. Nós temos vários deputados aqui do meio oeste catarinense, né? Hoje sou do norte do estado, também representando ali o Planalto Norte Catarinense. E hoje é uma data muito especial para aquela região, que hoje inicia uma lei aprovada nessa casa em 2002. Hoje inicia a Semana do Contestado, né? Um registro especial nesse momento. A Guerra do Contestado foi algo extremamente marcante, principalmente para a região. Uma guerra de posses, né? Dono de posses de terrenos de um lado, poder público, estadual e federal do outro. Então, e ali, a partir daquele momento, a partir da Guerra do Contestado, delimitou-se algumas regiões de Santa Catarina. Então, um momento muito especial para a história do nosso estado, um momento muito especial para o Planalto Norte Catarinense e para o Meio Oeste Catarinense. Então, só deixar registrado, 20 de outubro, essa data marcante, que a Assembleia, em 2002, fez uma lei que eternizou isso, né, na nossa história. Feito o registro, deputado Fernando Krelink. Agora sim, pelo tempo de até 10 minutos, com a palavra, deputado Bruno Souza. Muito obrigado, presidente. Fico honrado em falar diante deste quórum de hoje. Que seja uma boa tarde de debate para nós. Mas, presidente, existem basicamente duas formas que uma empresa cresce. Ou essa empresa coloca mais braços na sua fábrica para produzir, mais gente a trabalhar, ou ela investe em ciência, tecnologia, melhores equipamentos, em fazer melhor aquilo que ela se dedica. Com um país, também não é diferente. Ou esse país coloca mais braços na sua força de trabalho, ou então ele descobre como fazer melhor aquilo que ele se dedica a fazer, como ser mais produtivo, mais eficiente. E por que eu estou falando isso? Bom, eu estou falando isso porque ontem saiu um relatório da OCDE mostrando algo muito preocupante. O Brasil, segundo esse relatório divulgado ontem, está condenado a 40 anos de quase estagnação. Porque de 2020 a 2030, nós iremos crescer, segundo esse relatório, em média 1,1%. De 2030 a 2060, durante todo esse período, nós vamos crescer 1,4%. É muito pouco, é muito pouco. E por que eu falei das formas de um país crescer? Nós vamos crescer pouco porque até agora o Brasil cresceu colocando mais braços na sua economia, aumentando a sua população economicamente ativa, mais gente trabalhando. Foi o chamado bônus demográfico. Atingimos o auge em 2010 e estamos vivendo ainda o finalzinho dele. A partir de 2030, nós vamos ter mais pessoas saindo do que entrando. Segundo esse relatório da OCDE, nós vamos perder 0,2% da nossa força de trabalho ao ano. Isso significa que se nós crescemos baseados apenas em colocar mais gente na fábrica, mais gente no mercado, mais gente na economia, e isso vai começar a se reverter, nós vamos estagnar, nós vamos parar de crescer. Isso é preocupante, porque esse país precisa crescer, a nossa economia precisa crescer. Nós temos no Brasil 27 milhões de pessoas que ganham R$ 246
por mês. 27 milhões de pessoas que ganham muito menos do que um salário mínimo. É a linha da pobreza extrema. Se nós não crescermos, nós não vamos ter como tirar essas pessoas dessa situação lamentável. E por que eu estou falando isso aqui? Eu falo porque essa deveria ser a casa, assim como o Congresso Nacional deveria ser a casa, onde esse tipo de situação encontra a solução. Mas não. Eu vejo muitas vezes pessoas que defendem sindicatos, defendem um lado ideológico, defendem um lado ou outro, defendem alguma tese, alguma corporação, alguma profissão. Mas esses 27 milhões de pessoas merecem e precisam também ser representadas. O problema é que, politicamente, geralmente, essas pessoas são silenciosas. Elas não são representadas no nosso modelo democrático, no nosso sistema representativo. Elas são esquecidas. Elas estão preocupadas em como conquistar a janta ou conquistar o almoço do dia seguinte. Elas não têm voz, porque, se tivessem voz, o Brasil hoje teria como prioridade as nossas reformas. Teríamos como prioridade medidas para começar a fazer o Brasil crescer de fato. Se não vamos mais crescer pelo aumento de braços na nossa economia, temos então que direcionar e encontrar soluções para fazer melhor o que já fazemos, para sermos mais produtivos. E se essas pessoas tivessem representação, nós estaríamos agora discutindo medidas necessárias para nós fazermos melhor aquilo que nós nos dedicamos a fazer. Deveríamos agora estarmos debatendo uma reforma administrativa séria, não só aquela que está no Congresso, mas uma reforma abrangente que incluísse realmente os servidores atuais, incluíssem os poderes políticos, o Ministério Público, o Judiciário, incluíssem todos dentro da reforma administrativa. Mas, ao invés disso, estamos discutindo perfumarias, coisas que não são prioridades. Mas a reforma administrativa, sim, poderia ajudar a fazer com que essas 27 milhões de pessoas tivessem alguma chance de melhorar um país, de melhorar de vida no país. Infelizmente, isso não acontece. Deveríamos estar endereçando e encontrando solução para a nossa reforma tributária. O Brasil é campeão mundial em dificuldade de se calcular e pagar impostos. São 1.500 horas para se calcular e pagar impostos no Brasil. Eu conversava, deputado Berlanda, dias desses, com um grande produtor de aço no mundo inteiro, ele produz aço no mundo inteiro, e ele dizia que metade da produção dele estava nos Estados Unidos, metade da produção aqui no Brasil. Nos Estados Unidos, ele tem 2 pessoas no setor tributário, aqui ele tem 80. Isso é custo Brasil, isso mostra como nós não conseguimos resolver os problemas mais óbvios, como a nossa reforma tributária, um sistema tributário que é caótico. Só a PEC 45, que está lá no Senado agora, a PEC 45, que não cria grandes mudanças, ela faz o que o mundo inteiro está fazendo, ela cria o IBS, que é o Imposto sobre Valor Agregado, já utilizado por 164 países, menos o Brasil. Só a aprovação dessa PEC garantiria um crescimento de 0,5% ao ano, só simplificando o nosso sistema tributário. 300 mil empregos ao ano seriam criados, aprovando uma lei que está congelada, que não anda, porque o Brasil não sabe escolher prioridade, porque nós não discutimos aquilo que é prioridade. Poderíamos crescer 0,5% ao ano, aprovando uma lei em um país que está estagnado. Mas nós não fazemos isso, discutimos outras coisas, perdemos tempo com cortinas de fumaça, não discutimos aquilo que é prioridade, pegamos a 25ª prioridade e trazemos para frente da fila, como se essa fosse a prioridade. Deveríamos também estar discutindo a nossa educação, mas eu não estou falando apenas de valorizar o profissional da educação, eu estou falando aqui em medir resultados, em fazer um debate sobre qualidade educacional. O que nós não fazemos no Brasil. Toda vez que se discute educação, se discute em mais recurso. Mas nós não discutimos sobre resultados. Apenas falamos apenas sobre o gasto, mas não analisamos o resultado, a eficiência de política pública, nada. Com isso, o Brasil conseguiu sair de mais ou menos 4 anos em média de estudo que tinha cada brasileiro em 1980, a quase 8 agora, em 2010, que foi a última vez que foi medido,
E não, não aumentamos a nossa produtividade. O trabalhador brasileiro, ganhou a educação, ficou mais tempo, ou melhor, ficou mais tempo em sala de aula, mas não melhorou o seu desempenho. Isso significa que a educação que o brasileiro recebe não é de boa qualidade, como mostram, inclusive, os testes do PISA. Isso mostra que o brasileiro está ficando mais tempo em sala de aula, mas não está aprendendo. Isso mostra que nós estamos gastando hoje 6% do nosso PIB com educação, que, aliás, é um dos maiores gastos entre os países emergentes, e não estamos conseguindo oferir resultados disso. Nós temos que discutir educação longe das cortinas ideológicas. Temos que discutir educação medindo resultados, medindo o que estamos fazendo, mas não fazemos isso. E aí essa população de brasileiros que vive na linha da miséria não tem chance de viver em um país melhor, não ter chance de mudar de vida, porque nós não estamos fazendo aquelas medidas que o resto do mundo inteiro fez e encontrou prosperidade porque as fez. Nós não estamos discutindo isso. Estamos discutindo, debatendo qualquer coisa que não é prioridade no Brasil. E a OCDE apontou muito bem. O resultado disso, estagnação. Resultado disso, não vamos crescer. Resultado disso, daqui a 10 anos, eu vou estar aqui fazendo o mesmo discurso. Bom, espero não aqui nessa tribuna, eu quero ir para outros lugares também, mas vou estar fazendo esse discurso daqui a 10 anos, como estávamos fazendo há 10 anos atrás, porque não endereçamos os nossos problemas, não solucionamos os nossos problemas, os problemas que são conhecidos. E o mais frustrante e o mais angustiante é que nós sabemos o que fazer, as soluções são conhecidas e nós simplesmente não adotamos as soluções, porque estamos perdendo tempo com aquilo que não importa, ao invés de estarmos tomando soluções que o resto do mundo já fez, já adotou e, por isso, encontrou o caminho da prosperidade. O Brasil é isso. É esse país que não perde uma oportunidade de perder uma oportunidade. Só que o problema é que, para a gente, se para a gente não está ruim para muita gente que está embaixo. E é isso que me incomoda. Eu não consigo olhar para essa população de 30 milhões de brasileiros que vive na extrema pobreza, na linha da pobreza, e não me incomodar, e não ver que nós poderíamos fazer alguma coisa, não me incomodar com o fato de que nós poderíamos estar dando soluções para as pessoas. Mas, ao invés de fazer isso, estamos discutindo perfumarias. Uma parte, Sargento Lima. Dá um minutinho para mim, por favor. Parabéns, deputado Bruno. Mais um minuto, deputado. A questão é a prioridade mesmo, deputado Bruno. Quando se fala, quando nós deveríamos estar discutindo aquilo que é prioridade para todos, nós estamos discutindo o que é prioridade para poucos. Existe, sim, uma prioridade para poucos. Revoltante é quando nós dedicamos grande parte do nosso tempo para votar melhorias ou aumentos salariais de servidores, quando nós usamos grande parte do nosso tempo aqui dentro, aqui, para completar quase na sua integralidade, para discutir uma forma de barrar formas de aumentar a tributação em cima daquele que realmente paga impostos. Todas essas dificuldades... Todas essas dificuldades, sim, e nos sobram apenas ali 10% do nosso tempo aqui dentro, como se, como é nesse relógio, para poder discutir assuntos como esse, que são as tão importantes reformas. 10 anos vão se passar e nós vamos continuar discutindo, mas vamos continuar, não vamos desistir. Obrigado, deputado. Agradeço. Mais um minuto para concluir, deputado. Agradeço, deputado. E, de fato, o Brasil é esse país que precisa de reformas. Só que nós nos iludimos, acreditando que isso não envolve cada um de nós, cada um que está nos ouvindo, cada um aqui fora. Se você que está me ouvindo agora acredita que o Brasil também precisa de reformas, tenha certeza, isso só vai acontecer se você também estiver disposto a reformar algo na que vai impactar você. O problema é que no Brasil ninguém está afim, todo mundo quer mudar o Brasil, mas ninguém quer se mudar também, né? Então, tanto o juiz, o promotor, o servidor dessa casa, nós aqui, o educador, todos vamos ter que estar dispostos também a participar dessa mudança. É uma ilusão achar, acreditar que o Brasil vai mudar sem nos afetar. Nós temos que estar dispostos. Precisamos de uma reforma administrativa. Ah, não, mas aí o servidor não quer. Precisamos melhorar a educação. Ah, não, mas aí o sindicato da educação não deixa. Precisamos de uma reforma tributária. Ah, aí um setor não quer pagar menos imposto que o outro. Aí não anda, trava tudo. Precisamos reformar. Obrigado, deputado Bruno de Souza. Obrigado. Próximo deputado, Márcio Machado. Vossa Excelência terá 10 minutos, deputado Márcio.
Senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência, deputado Nilson Berlanda, cumprimento aos demais colegas, deputados, deputadas, quem nos assiste nos canais respectivos. Quero aqui, utilizar a tribuna, para cumprimentar e parabenizar o delegado Danilo Valdetaro. Ele é delegado lá de Jaguaruna. E numa ação, no movimento nacional, que é Cadeia para Maus Tratos, ele fez uma ação nessa cidade, juntamente com o apoio da SIDASC, a Vigilância Sanitária, e retiraram de Maus Tratos 48 cachorros de raça, de um canil clandestino. O que acontece? Essas pessoas são conhecidas como gigolôs de animais, de cães. Então, eles pegam um canil, sem nenhuma condição, e começam a criar esses animais para venda. Então, são animais de raça, e que eles começam a vender esses animais para ganhar dinheiro. Então, a partir de uma denúncia de maus tratos, essa ação ocorreu ontem, e nós precisamos, e aqui eu fiz um pedido para o delegado-geral, para que encaminhe os nomes de delegados por micro-região ou cidades de médio grande porte, para que a gente possa ter um acesso para esse movimento, através de um grande deputado estadual, chamado deputado Bruno, ele é de São Paulo. Esse movimento ele já está sendo realizado em vários Estados-membros, que é Cadeia para Maus Tratos. Então, a pessoa está maltratando o animal. Enfim, a gente precisa ter esse acesso, um contato direto. Eu agora estive no sábado, lá em Otacílio Costa, nós fizemos um grande mutirão de castrações e eu escutei relatos altamente perversos do que as pessoas fazem com os animais, de colocar o animal jogado num canto, num saco plástico, enfim, eu não vou falar aqui que é tão pesado que a gente não precisa trazer essa carga energética negativa, mas nós precisamos ter uma ação efetiva, uma ação rápida, onde a gente possa entrar em contato com um delegado e a sua equipe fazer essas investigações, fazer a ação de cadeia para maus tratos. Então, esta é uma ação que nós precisamos. O que significa isso? A aplicabilidade da lei. Aplicabilidade da lei. Hoje nós temos a necessidade, então, de punir maus tratos, abandono de animais em vias públicas, que saiu de R$500 para R$10.000, então nós majoramos a multa. E a outra ação é conscientização, e nós já aprovamos um projeto de lei, foi sancionado pelo governo do Estado, para que traga conscientização do direito dos animais nas escolas, sejam públicas ou privadas, da rede estadual e da rede municipal. Eu conversei com o secretário, colega deputado Vampiro, e a gente precisa que o Estado, de fato, aplique a lei. Porque não adianta nós termos leis, e como tem várias leis, e só o Estado aplica o que interessa para o Estado. E, muitas vezes, punindo, como aconteceu agora, novamente, a punição de quem produz queijo artesanal. Aí nós temos o queijo serrano, então as pessoas são punidas por produzir, por incentivar esse setor tão importante que é o empreendedorismo. Pois bem, então, nós precisamos da punição para maus tratos, a conscientização que precisa ser trabalhada na base, nas crianças, porque é inadmissível nós termos tantos animais atropelados ao longo de rodovias. Por que o motorista não pode segurar? E se passa uma criança, uma pessoa, ele não seguraria a velocidade? Sim, seguraria. Então, nós precisamos ter essa ação. Mas, também, nós temos que ter uma ação efetiva dos proprietários de patrimônio ao longo das rodovias. Eu acredito que o Estado, e aí eu estou fazendo um estudo, para que o proprietário também faça uma cerca mais forte, um passa-fauna, isso com os estudos da Polícia Ambiental, dos setores responsáveis, para que os animais passem nesse passa-fauna. Tem animais de médio porte que são atropelados ao longo das rodovias. Por exemplo, quando você pega a SC-114, saindo de Lages, da BR-282, e tu vai para
Palmeira ou Tarcísio Costa, ao longo dessa rodovia, nós temos vários animais de médio porte que são atropelados e estão mortos ao longo dela. E se pega uma pessoa e dá um acidente? A pessoa capota um carro, porque a pessoa está andando a velocidade de 80 km, mas muitos não andam a 80 km, andam a 100, a 110 km, que é uma velocidade adequada dentro de uma via que é de concreto. Essa via é de concreto, eu já solicitei o aumento da velocidade, em alguns pontos pelo menos, mas daí parece que é uma fábrica de multa, parece que o pessoal fica lá para multar, e daí tu passou por um 20%, a multa é quase R$ 1.000. Pois bem, então nós precisamos ter também uma ação efetiva de proteção dos animais. E a outra ação é castração, castrar os animais. E na minha região, nós estamos conseguindo fazer isso de forma macro com 18 municípios da Serra Catarinense. Eu fiz aqui algumas indicações, solicitando ao governo um fundo estadual de proteção e bem-estar animal, e agora eu fiz a indicação solicitando recursos para castrações nas regiões. O estado ele pode ser dividido por regiões, por exemplo, a região serrana, daí nós temos a Amave, que é a região ali de Rio do Sul, nós temos outras regiões que a gente pode estar passando recurso para os consórcios intermunicipais de municípios. Eles chamam uma dispensa de licitação através de uma chamada pública em parceria com o Ministério Público, como aconteceu na região serrana através do SISAMA. Aqui um abraço a toda a equipe do SISAMA, que hoje já tem garantido R$ 200 mil, vai ser depositado ainda este ano mais R$ 100 mil para os 18 municípios, e Lages já está também com, porque é a grande mãe, com 100 mil. A grande sacada das castrações, que o próximo ano nós vamos trabalhar com 2.000 castrações com uma contrapartida do município de Lages. E aqui cumprimento também o secretário do Meio Ambiente, o Delfis, que tem esse entendimento de colocar mais um recurso. Mais um recurso. Hoje, se você for fazer uma castração numa clínica particular, é R$ 400, R$ 500, até R$ 800. Esse castrabus, por exemplo, da Kátia Chubassi, ela vai para um valor social para ajudar, para contribuir, é R$ 130, que, como tudo aumentou, que seja R$ 150, ajuda e ajuda muito. Então, nós precisamos que o governo do Estado ele tenha uma ação efetiva, uma ação concreta, para que a gente possa iniciar esse programa tão importante de castrações, porque quando tu vai numa cidade, tem muito animal. Muito animal. Então, hoje, graças a Deus, todos os municípios da Serra Catarinense ou estão fazendo as castrações através de um ônibus. Então, um ônibus vai para o local, faz um mutirão gigantesco. Lá em Lages foram aproximadamente 200 castrações em 2 dias. Depois saiu de Lages, foi para Urupema, que foi mais de 50 castrações. Painel, 50 castrações. Otacílio Costa também. Então, a gente precisa ter essas ações. Além desse ônibus, de castração, nós temos também conveniadas várias clínicas. Então, o cidadão vai ter um programa de castração permanente, isso na Serra Catarinense. Mas nós precisamos ter a ampliação para os 295 municípios. Eu sei que aqui em Florianópolis, o prefeito tem esse olhar. Foi aberta uma licitação de R$ 1 milhão para castrações, e é importante, só que tem muitos municípios que não têm esse olhar, que não têm essa ação. E algumas promotorias que têm esse foco, aí fazem um termo de ajuste de conduta com o prefeito para poder aplicar recursos. Mas tem promotores que não têm esta ação na linha da proteção animal. E a gente tem que buscar entender que os animais são seres sencientes. É reconhecido por essa casa cães e gatos, mas eu tenho certeza absoluta que os outros animais também são seres sencientes. Eles têm sentimentos, têm emoções, e nós precisamos proteger. E quando você não protege os animais, quando você não protege a natureza, aí o que acontece? O efeito rebote dela é gigantesco. Não para de chover. As obras estão paradas. E quando é seca, estiagem. E, enfim, então prejudica, e nós precisamos ter esse olhar. Quando eu atuo na proteção animal e atuo por ser humano, eu sou um ser integral.
completo, se eu só atuo para o humano, aí tem aquela linha que o homem é o centro de tudo, e não é o centro, ele faz parte de um meio ambiente que é integrado. Obrigado. Obrigado, deputado Márcio Machado. Eu queria aproveitar a oportunidade e cumprimentar aqui lideranças do município da Abelardo do Luz. Sejam bem-vindos a essa casa. Temos aqui o vereador Rubio dos Santos, a vereadora de Janira, ex-vereador e ex-candidato a prefeito da Abelardo do Luz, Tiago Kozinski, e o assessor Luiz Brisa. Sejam bem-vindos aqui ao Parlamento. Esta casa aqui é de vocês. Não havendo novos oradores inscritos, esta presidência, antes de encerrar a sessão, convoca outra ordinária para amanhã, no horário regimental. Está encerrada a sessão.